No dia 15 de agosto de 1965, a Casa dos Galos teve a honra de receber Mestre Almada Negreiros, Sara Afonso e seu filho arquiteto Almada Negreiros, além dos nossos queridos amigos Valadas Preto. Mestre Almada Negreiros tinha acedido ao pedido que lhe tínhamos feito para que lesse o seu célebre manifesto Anti-Dantas, seguindo-se depois algumas palavras e comentários sobre essa época do tempo de Orfeu. Manifesto Anti-Dantas e por extenso, por José de Almada Negreiros, poeta de Orfeu, futurista e tudo. Todos os meus livros devem ser lidos pelo menos duas vezes para os muito inteligentes e daqui para baixo é sempre a dobrar. Basta, pum, basta. Uma geração que consente deixar-se representar por um Dantas é uma geração que nunca o foi. É um coio de indigentes, de indignos e de cegos. É uma resma de charlatães e de vendidos e só pode parir abaixo de zero. Abaixo a geração. Morra o Dantas, morra. Pim! Uma geração com um Dantas a cavalo é um burro impotente. Uma geração com um Dantas à proa é uma canoa em seco. O Dantas é um cigano. O Dantas é meio cigano. O Dantas sabrá gramática, sabrá sintaxe, sabrá medicina, sabrá fazer ceias precardeais, sabrá tudo menos escrever, que é a única coisa que ele faz. O Dantas pesca tanto de poesia que até faz sonetos com ligas de duquesas. O Dantas é um habilidoso. O Dantas veste-se mal. O Dantas usa ceroulas de malha. O Dantas especula e inocula os concubinos. O Dantas é Dantas. O Dantas é Júlio. Morra o Dantas, morra, pim. O Dantas fez uma Soror Mariana que tanto podia ser como a Soror Inês, ou a Inês de Castro, ou a Leonor Teles, ou o Mestre Davis, ou a Dona Constança, ou a Nau Catrineta, ou a Maria Rapaz. E o Dantas teve claque, e o Dantas teve palmas, e o Dantas agradeceu. O Dantas é um ciganão. Não é preciso ir para o Recio para se ser pranto mineiro. Basta-se ser-se panto mineiro. Não é preciso disfarçar-se para se ser salteador. Basta escrever como o Dantas. Basta não ter escrúpulos, nem morais, nem artísticos, nem humanos. Basta andar com as modas, com as políticas e com as opiniões. Basta usar o tal sorrisinho. Basta ser muito delicado e usar coco e olhos meigos. Basta ser Judas. Basta ser Dantas. Morra o Dantas, morra, pim! O Dantas nasceu para provar que nem todos os que escrevem sabem escrever. O Dantas é um autómato que deita para fora o que a gente já sabe que vai sair, mas é preciso deitar dinheiro. O Dantas é um soneto dele próprio. O Dantas, em gênio, nem chega à pólvora seca e em talento é pim-pam-pum. O Dantas nu é horroroso. O Dantas cheira mal da boca. Morra, Dantas, morra! Pim! O Dantas é o escárnio da consciência. Se o Dantas é português, eu quero ser espanhol. O Dantas é a vergonha da intelectualidade portuguesa. O Dantas é a meta da decadência mental. E ainda há quem não core quando diz admirar o Dantas. E ainda há quem lhe estenda a mão e quem lhe lava a roupa.
e quem tenha dó do Dantas. E ainda há quem duvide de que o Dantas não vale nada e que não sabe nada e que nem é inteligente, nem decente, nem zero. Vocês não sabem quem é a Soror Mariana do Dantas? Eu vou-lhes contar. A princípio, por cartazes, entrevistas e outras preparações com as quais nada temos que ver, pensei tratar-se de Soror Mariana Alcoforado, a pseudo autora daquelas cartas francesas que dois ilustres senhores desta terra não descansaram enquanto não estragaram para português. Quando subiu o pano, também não fui capaz de distinguir, porque era noite muito escura, e só depois de meio ato é que descobri que era de madrugada, porque o bispo de Beja disse que tinha estado à espera de nascer do sol. A Mariana vem descendo uma escada estreitíssima, mas não vem só. Traz também o chamiz, que eu não cheguei a ver, ouvindo apenas uma voz muito conhecida aqui na Brasileira do Chiado. Pouco depois o bispo de Beja é que me disse que ele trazia calções vermelhos. A Mariana e o chamiz estão sozinhos em cena e às escuras, dando a entender perfeitamente que fizeram indecências no quarto. Depois o chamiz, completamente satisfeito, despede-se e salta pela janela com grande mágoa da freira lagrimosa. E ainda hoje os turistas têm a ocasião de observar as grades arrombadas da janela do quinto andar do convento da Conceição de Beja, na Rua do Touro, por onde se diz que fugiu o célebre capitão de cavalos em Paris e dentista em Lisboa. A Mariana, que é histérica, começa a chorar desatinadamente nos braços da sua confidente e a excelente pau de cabeleira, Soror Inês. Vêm descendo pela dita estreitíssima escada várias Marianas todas iguais e de candeias acesas, menos uma que usa óculos e bengala e anda toda curvada para a frente, o que quer dizer que é abadesa. E seria até uma excelente personificação das bruxas de Goya se quando falasse não tivesse aquela voz tão fresca e maviosa da tia Felicidade na vizinha do lado. E reparando nos dois vultos, interroga espaçadamente, com cadência, austeridade e imensa falta de corda: quem está aí? E de candeias apagadas? Foi o vento, dizem as pobres inocentes varadas de terror. E a abadesa, que só é velha nos óculos, na bengala e em andar curvada para a frente, manda tocar a sineta, que é um dó de alma ouvi-la assim tão debilitada. Vão todas para o coro, mas eis que, de repente, batem no portão e, sem se anunciar nem limpar-se da poeira, sobe a escada e entra pelo salão um bispo de Beja, que, quando era novo, fez brejeirices com a menina de chocolate. Agora, completamente emendado, revela à abadesa que sabe por cartas que há homens que vão às mulheres do convento e que ainda há pouco viram um de cavalos a saltar pela janela. A abadesa diz que, efetivamente, já há tempos que vinha dando pela falta de galinhas e tão inocentinha, coitada, que naqueles 80 anos ainda não teve tempo para descobrir a razão da humanidade estar dividida em homens e mulheres. Depois de sérios embaraços do bispo, é que ela deu com o atrevimento e mandou chamar as duas freiras de há pouco com as candeias apagadas. Nesta altura, esta peça policial toma um pedaço de interesse, porque o bispo,
Ora parece um polícia da investigação disfarçado em bispo, ora um bispo com a falta de delicadeza de um polícia de investigação. E tão perspicaz que descobre em menos de meio minuto o que o público já está farto de saber, que a Mariana dormiu com o Noel. O pior é que a Mariana foi à serra com as indiscreções do bispo e desata a berrar, como quem se estava marimbando para tudo aquilo. Esteve mesmo muito perto de se estrear com um par de murros na croa do bispo, no que se mostrou de um atrevimento, de uma insolência e de uma decisão refelona que excedeu todas as expectativas. Ouve-se uma corneta tocar uma marcha de clarins e Mariana, sentindo nas patas dos cavalos toda a alma do seu preferido, foi qual pardalito engaiolado a correr até às grades da janela a gritar desalmadamente pelo seu Noel. Grita, assobia e rodopia e pia e rasga-se e magoa-se e cai de costas com um acidente do que já previamente tinha avisado o público, e o pano também cai e o espectador também cai da paciência abaixo e desata numa destas pateadas tão enormes e tão monumentais que todos os jornais de Lisboa no dia seguinte foram unânimes naquele êxito teatral do Dantas. A única consolação que os espectadores decentes tiveram foi a certeza de que aquilo não era a Sora Mariana Alcoforado, mas sim uma merdariana Aldantas Coforado que tinha chliques e exageros sexuais. Continue o Sr. Dantas a escrever assim, que há de ganhar muito com o Alcoforado e há de ver que ainda apanha uma estátua de prata para um ourives do Porto e uma exposição das maquetes para o seu monumento erecto por subscrição nacional do século a favor dos feridos da guerra. E a Praça de Camões mudada em Praça do Doutor Júlio Dantas e com festas da cidade pelos aniversários e sabonetes em conta Júlio Dantas e pasta Dantas para os dentes e graxa Dantas para as botas e niveína Dantas e comprimidos Dantas e autoclismos Dantas e Dantas, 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 Dantas e limonadas Dantas magnésia. E fique sabendo, Dantas, que se um dia houver justiça em Portugal, todo o mundo saberá que o autor dos Lusíadas é o Dantas, que num rasgo memorável de modéstia só consentiu a glória do seu pseudónimo Camões. E fique sabendo, Dantas, que se todos fossem como eu, haveria tais munições de manguitos que levariam 2 séculos a gastar. Mas julgais que nisto se resume a literatura portuguesa? Não, 1000 vezes não. Temos além disto o Xianca, que já fez rimas para Aldo Barrota, que deixou de ser a derrota dos castelhanos para ser a derrota do Xianca. E as pinoquices de Vasco Mendonça Alves, passadas no tempo da avozinha, e as infelicidades de Ramada Curto, e o talento insólito de Urbano Rodrigues, e as gaitadas do Brun, e as traduções só para homem do ilustríssimo, excelentíssimo senhor Melo Barreto, embaixador de Portugal em Madrid, e o Frei Mata Nunes Mocho, e a Inês Ciflítica do Faustino, e as imbecilidades de Sousa Costa, e mais pedantices do Dantas, e Alberto Sousa, o Dantas do desenho, e os jornalistas do século, e da capital, e do Notícias, e do País, e do Dia, e da Nação, e da República, e da Luta, e de todos, todos os jornais, e os actores de todos os teatros, e todos os pintores das belas artes, e todos os artistas de Portugal que eu não gosto, e os da Águia do Porto, e os Palermas de Coimbra, e a estupidez do Waldemiro César, e o doutor José de Figueiredo, amante do museu,
e A, O, os Sousa Pintos, o I e os Burros de Cacilhas e os Menus do Alfredo Guisado. E o raquítico Albino Forjás de Sampaio, críptico da luta, a quem o fialho com imensa piada entrujou de que tinha talento, e todos que são políticos e artistas, e as exposições anuais das belas artes, e todas as marquetes do Marquês de Pombal, e as de Camões em Paris, e os Vaz, os Estrela, os Lacerda, os Lucena, os Rosa, os Costa, os Almeida, os Camacho, os Cunha, os Carneiro, os Barros, os Silva, os Gomes, os Velhos, os Idiotas, os Arranjistas, os Impotentes, os Celerados, os Vendidos, os Imbecis, os Párias, os Achetas, os Lopes, os Peixotos, os Mota, os Godinho, os Teixeira, os Câmara, os Diabo que os Leve, o Constantino, o Tertuliano, os Tertuliano, os Grave, os Mantua, os Bahia, os Mendonça, os Brazão, os Malte, os Matos, os Alves, os Albuquerques, os Sousas e todos os Dantas que houver por aí. E as convicções urgentes do homem Cristo Pai e as convicções catitas do homem Cristo Filho e os concertos do Blanque e as estátuas ao Leme, ao Essa e ao Despertar e a tudo e tudo que seja arte em Portugal e tudo, tudo por causa do Dantas. Morra o Dantas, morra, pim! Portugal que com todos estes senhores conseguiu a classificação do país mais atrasado da Europa e de todo o mundo, o país mais selvagem de todas as Áfricas, o exílio dos degradados e dos indiferentes, a África reclusa dos europeus, o entulho das desvantagens e dos sobejos, Portugal inteiro há de abrir os olhos um dia, se é que a sua cegueira não é incurável, e então gritará comigo, a meu lado, a necessidade que Portugal tem de ser qualquer coisa de asseado. Morra, Dantas! Morra! Pim! José de Almada Negreiros, poeta de Orfeu, futurista e tudo. Começa, ok? Eu não escrevi um manifesto anti-Dantas para que fosse publicado. Publicaram-me. Foram os amigos meus que me publicaram. Eu escrevi-o durante uma noite e quem o publicou foi depositá-lo numa livraria. A livraria chamava-se Livraria Portugal e Colónias. Era no Chiado. Uns 10 dias depois de ter sido depositado um manifesto anti-Dantas, o proprietário da livraria, ou um dos sócios principais, chamado Júlio Dantas, comprou a edição toda que tinha sido depositada e deu ordens que foram executadas de queimar a edição toda. Os poucos exemplares que ficaram são aqueles que hoje custam 2 contos de réis, exemplares de 8 páginas. Como vê, escrevi o manifesto anti-Dantas para os meus companheiros. Simplesmente, eu tinha a firme certeza que aquilo que eu escrevia era, de qualquer maneira, um pouco de cobardia da minha geração. Porque todos pensavam aquilo. Aquilo mesmo. Não era só eu que pensava ou que me queria disfarçar. E já falaremos da palavra, do verbo de esforçar. Pode ser mesmo já. Qual foi a razão por que saiu o manifesto anti-Dantas? A seguinte. O aparecimento do Orfeu provocou grandes simpatias,
da parte do público e, inclusive, houve umas confusões de ordem literária e outras de ordem políticas como esta. Quem estavam no poder eram os republicanos, de modo que os republicanos sentiam-se atingidos e então os monárquicos faziam grandes rodapés a nós, os do Orfeu, julgando que nós éramos contra os republicanos ou talvez mesmo julgassem que fossem a favor deles. Mas um jornal chamado A Capital, um senhor cujo nome eu não digo porque tenho todo o respeito pela sua família, fez um inquérito e escolheu as três pessoas que ele considerava da maior importância no país naquele momento. Essas pessoas eram o Dr. Júlio de Matos, diretor do manicômio de Lisboa, que naquele tempo se chamava Rita Foles. O outro foi o Sr. Dr. Egas Muniz, que mais tarde viria a ser o único Prémio Nobel de Portugal. E o terceiro foi o Dr. Júlio Dantas. A pergunta do jornalista da Capital era a seguinte: os poetas do Orfeu são doidos ou não são doidos? Vou dar as respostas, começando precisamente pelo último, o Dr. Júlio Dantas. A resposta foi esta: não tenham dúvidas, são doidos e doidos de encerrar. Isto foi dito publicamente e publicado nos jornais. O Dr. Egas Muniz disse que, sim, eram loucos, era evidentemente que eram loucos, mas também tinham imensas qualidades, etc., e ficou-se nesta hesitação. Aguardava-se, então, a opinião da pessoa de maior responsabilidade na resposta. Era nem mais nem menos que o Dr. Júlio de Matos, que era o diretor do manicômio de Lisboa, chamado naquele tempo Rita Foles. A resposta dele foi categórica: não são loucos nem têm nada que ver com isso. Em face destas três respostas, podem ver que era absolutamente indignante a do Dr. Júlio Dantas e era lastimável a do Dr. Egas Muniz, que era escritor e que se apresentava como camarada de literatos, que éramos nós. Parar um bocadinho. Bom, mestre Almada, diga-me lá, é verdade aquilo que eu tenho ouvido dizer algumas vezes, de que o seu manifesto anti-Dantas teve grande repercussão no povo de Lisboa e que, mesmo no bairro em que vivia o Dantas, havia garotos que corriam atrás dele e se metiam com ele? Ouviu alguma vez falar sobre isso? Gostava que me dissesse algumas palavras a esse respeito. O que eu posso dizer é triste e é verdade. É que, de facto, sem eu ter pensado, eu fui provocar uma animosidade ou uma brincadeira da parte do público em geral, não eram só crianças, muita gente até de uma certa responsabilidade o fez, porque eu vi, apenas passava o Dantas, e que o Dantas não visse, diziam: morra Dantas, morra Pim, ou simplesmente Pim. Há alguma coisa que eu também tenho ouvido falar, talvez o mestre Almada conheça, de uma alcunha que lhe teriam dado durante os seus tempos de Coimbra. Ouviu alguma vez falar disso? Conheço muitíssimo bem. E quem me comunicou chamava-se Gualdino Gomes. Que ele, a passagem de Júlio Dantas em Coimbra foi muito notável. Tão notável que era conhecido não por Júlio Dantas, mas por o Chorão de Retrós.